Taça de Portugal já é passado, o que é que podemos esperar neste regresso ao Campeonato? Sim, é verdade, a Taça de Portugal já passou, o nosso foco, e sempre foi o nosso principal foco, é o Campeonato. Portanto, logicamente que pretendemos entrar neste jogo para vencer e para continuarmos em busca da nossa meta, dos 40 pontos. Faltam 7 pontos para esse grande objetivo da época, ainda temos 18 jornadas e esse é o nosso foco, é fazer mais 3 em busca desse primeiro objetivo. Este Mafra dos últimos 4 jogos, apenas perdeu 1, que dificuldades podemos esperar? Mafra, um projeto um pouco diferente daqueles que temos apanhado, um projeto de valorização de ativos, uma equipa que se preocupa em jogar um bom futebol de forma a valorizar esses mesmos ativos. Portanto, contamos com um jogo bem jogado, tanto de uma parte como da outra. Penso que vai ser um bom espetáculo de futebol e penso que, logicamente, vai ser muito difícil, até porque o Mafra, na última jornada, venceu o Santa Clara, conseguiu imprimir ao Santa Clara a primeira derrota. Como tal, antevíamos bastantes dificuldades. E também, como disse, é um jogo bem jogado, onde se vai primar pela qualidade de jogo. Acabar a primeira volta com uma vitória seria um bom. Logicamente que seria fantástico. E vamos em busca disso, como é óbvio. E dessa forma ficariam a faltar 4 pontos para o nosso primeiro objetivo. Isso, logicamente, que me deixaria muito satisfeito e vamos em busca disso.